Vamos! Já está na hora da história. Onde está a Nina? Me esperem! Deixa essa flor aí e vamos embora. Vamos, Nina! Nina! Cuidado, não mate as formigas. Por quê? Elas são inúteis mesmo? Elas comem a plantinha da mamãe? Elas parecem inúteis, mas elas podem salvar uma vida. Ai, meu amor, tu gosta tanto desse novo trabalho e tá sendo muito desafio. Oi, pai. A gente se sacrifica para criar uma filha com todo carinho, todo amor para isso. Morar numa casa que mais parece um sarcófago. Minha filha, faz um bife para nós aí. Ai, que horrível. A geladeira que não conserva não serve para nada. Léo! Eu tô com sede. Tô com calor. Tô cansado. Ei, como é que é aí que vai começar a história? Mas a história já está acontecendo. Você está muito sedutora hoje. Grupo 7, ok. E aí, meninas, conseguiram? Sim, você. Não sei por que ela vem tão arrumada assim no trabalho. Ela se acha. Deve estar querendo aparecer. Ontem eu tive uma surpresa desagradável chegar em casa. Cheguei e meu pai estava lá. Olha, ele nunca aceitou o meu casamento com o Moisés. Sabe o que é pior? O Moisés não colabora. Você acredita que ontem ele esqueceu de pagar a conta de luz de novo? De novo, amiga? Nossa. O Moisés não colabora, mas graças a Deus o meu pai já foi embora. Tudo bem? Bem. Como é que está o andamento da pesquisa? Estou correndo tudo perfeitamente. Ok, obrigado. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, bota, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Lá, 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 iá. Lá, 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 iá. Solta o boneco. Deixa ele, é maluco. Deixa ele, é maluco. Não esquenta, não. Moisés, meu bem, você tem que parar com essa fixação por objetos. As pessoas já estão reparando. Isso está virando já loucura. Se o nosso filho estivesse aqui, ele não ia gostar disso. Se ele tivesse, não precisaria de nada disso.
Você está muito longe? Ainda vai demorar muito? As formigas só descansam quando conseguem seus objetivos. Agora você vai entender como as formigas podem salvar não uma, mas várias vidas. E aí, Cleo, achou as formigas? Ah, eu acho que hoje é aniversário da rainha. Não achei nenhuma. Ou estão se reproduzindo por aí, hein? Não dá pra ficar se reproduzindo por aí, hein? Repete o que você acabou de dizer. Que elas não podem ficar se reproduzindo por aí, né? As formigas, elas trabalham incessantemente, carregando folhas, flores e animais mortos, entre outros. Cardápio variado esse, hein? Mas essas formigas, elas não comem tudo que carregam. Isso parece um esforço muito grande, mas inútil, não acha? Ou tem outra finalidade? Ao contrário do que se possa imaginar, elas não comem as plantas, mas cortam, umedecem e cultivam fungos. E estes, sim, elas comem. Então, será que elas recolhem para se reproduzir? Reprodução. Finalidade. Objeto. As formigas trabalham o ano todo sem parar. Passa chuva, passa sol. Como uma formiga tão pequena pode salvar uma vida? Objetos novos? São, sim. Que isso? Tô te entendendo, você nunca ligou pra isso? Mas isso, ela representa
Ela representa o nosso recomeço. E aí, meu amor? Hoje a história foi sobre o quê? Formigas. Então, foi nossa história, né, Moisés? Foi sim.